profesora de idiomas latinos, que comprende italiano, francés y portugués. Recién en el chat les puse feliz día a los profes y las profes de portugués, porque hoy es nuestro día, yo soy profesora de portugués, y así que estamos festejando nuestro día, y es un día muy especial, que nos han hecho el honor, gobierno de la Ciudad de Buenos Aires, de filmar este taller, así que sí, respira profundo, Celina, porque estamos siendo filmados y transmitidos en directo por YouTube en Educación Va. Es uno de los tantos talleres de esta jornada que han sido transmitidos, en directo o en diferido. Pero nosotros tuvimos la suerte de que nos tocó en el sorteo y justo en nuestro día, que estamos festejando el Día Internacional de los Profes de Portugués, y estamos con este taller que es de portugués de la Escuela 5 del 19, que es intensificada en idioma portugués, y este taller se llama Festa Zomina. Lo pasamos al español, Fiesta Zomina. Y los integrantes le contarán ahora o después, o se darán cuenta solos, por qué tienen ese nombre, ¿sí? Este taller va a estar a cargo de los profes, Fabián Perotto y Marcelo Farrugio, y de las profesoras Andrea Vázquez, Irene Tártara y Celina da Silva. Empezamos a disfrutar, ¿qué les parece? Lento. Bom, gente, eu vou falar um pouco sobre a nossa festa de hoje. Todo mundo entende português aqui, né? Todo mundo entende português, né? Não sei se todo mundo não. Eu falo slowly. Porque Mónica habla divagar. A ver, ¿cuál es la idea? ¡Ay, Gise, hola! Gisela. Gise, supervisora de inglés de los distritos 4 y 5. ¿Cuál es la idea? Abran los oídos, okay. Abran las cabezas, disfruten okay. de la música del idioma, disfruten de esta fiesta, ¿sí? Porque okay. van a poder entender. Disfrútenlo. Esto sí. las pongo en un marco, las pongo en contexto. Esta fiesta es una fiesta típica tradicional que se realiza en todo Brasil en el mes de junio, ¿sí? Para celebrar la cosecha que se realizó y la que se va a realizar el año siguiente. Se le da las gracias a la tierra y a los frutos y a las verduras, ¿sí? Por existir y por estar ahí. Y es una fiesta, las que tenemos algunos años van a recordar, como las antiguas kermés que nosotros teníamos en barrios, que había juegos, que no son los juegos de ahora, y que se hacía una fogata, y que se quemaba un muñeco. Acá se venera a tres santos, que son los santos del mes de junio, y estas fiestas, las escuelas que tienen portugués, vienen realizando la conmemoración de esta fiesta todos los meses de junio, en todas las escuelas que tienen portugués. Entonces, lo que va a hacer este grupo es mostrar cómo lleva a cabo todos los años esa fiesta, que este año la hicieron virtual. O sea, no se amedrentaron los profes, dijeron, vamos con todo y lo hacemos virtual. Y tuvimos nuestra fiesta virtual y la súper disfrutamos. Gracias, Mónica, por esos aplausos. Así que bueno, es lo que vamos a hacer ahora. Disfrutemos de una fiesta, jueves a la tarde. Vamos, relajémonos. É isso aí. Então a gente vai falar slowly, piano, despacito, né? Tranquilo. Devagarzinho. Devagar. E vamos escutar a professora Irene, que tem umas coisas para falar para a gente. Irene no quer falar nada. Irene, que passa? Te assustaste? Te agarrou pânico escênico? Congelada, ela ficou congelada, tá? Mas é o seguinte, nós vamos agora brincar um pouquinho, porque a noite de São João é para brincar, né?
Então, quem tem vontade de brincar? Levanta a mão, quem tem vontade de brincar. Quem quer jogar? Levanta a outra mão, quem está prestando atenção. Aí, muito bem. Então, vamos brincar com a professora Andrea. Oi, gente. Boa tarde. Como vai? Colegas. Olá, tudo bem? Boa tarde. Tudo. Bem-vindos os profs de outras línguas, de inglês, francês, italiano, e bem-vindos nossos colegas de português. Bom, nós agora vamos fazer um jogo que é mais que tudo para ver o vocabulário das crianças, né? Antes nós trabalhamos durante as aulas o vocabulário, as comidas, os enfeites, a decoração. Então aqui com este jogo dos sete erros, além de trabalhar um pouco a rapidez mental deles, também trabalhamos com vocabulário. Então aqui temos dois desenhos onde podemos ver que tem sete diferenças, que são sete erros. E aí os meninos devem encontrar, e cada diferença tem a ver com o vocabulário das festas juninas trabalhados na sala de aula. Mas agora vocês são os que vão descobrir essas diferenças. Então, convido vocês a ver as imagens que o prof. Fabiano está colocando e a ver o que vocês podem dizer que encontram de diferente no desenho número 1, no desenho número 2. A ver, Fabiano, pode colocar sem o título bem as duas imagens? Coloca mais em cima, sem o título. Isso, obrigada, isso mesmo. Bom, aí, a ver, quem gostaria de falar uma primeira diferença? O que estamos vendo aí? O fogo. A fogueira. O casaco tem aqui um triângulo, uma cor preta e outra não tem. Muito bem aí o remendo do casaco é diferente, perfeito, já temos uma, faltam seis, quem vai, a ver? Parte negra. A lua. A lua está diferente. Muito bem, a posição da lua está invertida, diferente, perfeito, são duas. Ai, coloca, the moon. The moon, que lindo. Bonitíssimo. Bom, que coisa? A fogueira. A fogueira, isso, muito bem. Tem mais a língua do cachorrinho. A língua do cachorrinho, exato. Ele está aí no primeiro desenho, está como querendo comer pipoca e está precioso. E no, na segunda imagem, não está com a língua de fora. As bandeirinhas. As bandeirinhas. Sim, as bandeirinhas. Ai, e Silvana disse a sonrisa. Sim. Que coisa? Ah, a sorriso, a boca. Muito bem. O sorriso, aí no primeiro desenho tem um sorriso bem amplo e está marcando as bochechas. As bochechas que sempre aí as meninas nas festas juninas colocam sardas, tem aí, sabem que é sardas? Aí pecas, sim? E bom, e aí tem umas bochechas grandes e no segundo desenho o sorriso está mais simples, né? E Maria Noel pone la langue du chien. Dije bien? La langue. As estrelas, há uma estrela mais. Perfeito, la langue du chien. Perfeito. La langue du chien. La langue del perro. La langue du chien. Você participou de Chocolat Chuchar e como não aprendeu francês? É difícil para mim, é difícil. Bom, a língua do cachorro, depois Rosa falou as estrelas, bem, a quantidade de estrelas, perfeito. Sim. Acho que estão quase todas, não sei se está faltando alguma, encontraram em menos de um minuto. The Little Star, perfeito. Muito bem, parabéns para vocês, em diferentes línguas encontraram-nos os sete erros das imagens. Parabéns, bravo. Podemos passar então ao seguinte jogo, que mais que um jogo vai ser ver uma receita da Celina. Nossa colega preparou um prato típico das festas juninas, que vamos ver como ela preparou, vai contar nesse vídeo. Estamos preparados? Vamos comer? Não, comer não. Também. Comemos nas festas juninas em junho. Tivemos que aí ver que
Luzune, mas ela prometeu que quando voltemos às aulas, ela vai fazer bolo para... Prometo. Bem, preparados? Bem-vinda, Celina. Espero que sim. Como vocês sabem, nesse mês de junho e julho também, no Brasil, temos a segunda festa mais importante. Sim, a primeira é o carnaval e a segunda festa popular mais importante no Brasil é a festa junina. Na festa junina temos uma coisa assim de campo, tá? As pessoas que moram no interior e que cultivam, sim? Coisas como, por exemplo, o milho, a mandioca, o amendoim. E no dia de hoje eu vou trazer para vocês o milho, tá? Esse é o milho que eu mostro assim para vocês verem como é, porque geralmente a gente consegue, né, em outros lugares, né, no supermercado, não sei. Esse eu consegui assim para vocês verem como é o milho que vem diretamente da sua planta, tá? Com esse produto, que é a estrela da festa junina, se faz muitas receitas. No dia de hoje, vamos fazer um bolo de milho. Para isso, vamos tirar, se vocês comprarem assim, né? Porque podem comprar sem isso aqui também, sem essa palha. Vamos tirar a palha, tá? Vamos tirar os pelinhos que tem no milho, tá? Vamos lavar o milho. Tá? E depois, aí com a ajuda de algum adulto, porque isso é um pouco corta, alguns eu já, né? Aí você tira, né, o milho, isso em português a gente fala debulhar aí o milho. Você tira, tá? Assim, com a faca, peça ajuda para um adulto, hein? Para não se cortar. Aí você tira o milho. Tá? Para essa receita, eu usei três espigas de milho, tá? E se forem maiores, pode ser duas, mas eu usei nesse caso três, tá? E o que vamos fazer com isso? Vamos colocar no liquidificador, tá? Colocamos tudo aí no liquidificador. Aí depois, você vai precisar também de dois ovos, tá? Você quebra aí, coloca o ovo. Vamos usar isso para colocar a casca do ovo. Depois, você vai precisar de um copo, uma medida assim, de farinha de milho. Se você não tiver farinha de milho, pode usar farinha de trigo também, não tem problema. Então, coloca aí o liquidificador. Aí você coloca açúcar. A receita minha é com leite condensada, tá? Com leite condensado. Mas, como todo mundo tem em casa, eu vou usar açúcar mesmo, tá? Aí se coloca açúcar. Vamos abrir um pouquinho mais isso aqui. Vamos colocar açúcar. Como o milho é doce assim, não precisa encher o copo, tá? Açúcar. Aí vamos usar os ingredientes líquidos. Por exemplo, óleo, tá? No lugar de manteiga, a gente vai usar óleo comum. Assim também, no meio do copo, não precisa ser o copo cheio também, não. Coloca tudo aqui. Leite, também colocamos. Leite. Aí, tudo isso. Aí, a última coisa que vamos colocar é o fermento, tá? O pó royal, como a gente fala no Brasil, aí, uma colher assim, tá? Coloca. Pronto. Aí, você vai pegar uma forma, tá? Eu tenho aqui a forma. Você pode pegar um pouco de manteiga, aí você passa a manteiga e aí você vai passar a manteiga aí na forma. E você vai pegar um pouco da farinha que usou. Da farinha. E você coloca um pouco aí na forma. Porque tem que estar untada com alguma coisa, assim como manteiga. Com
farinha, ok? Então a forma vai assim. Que é para não grudar depois o bolo, tá? Aí, isso que sobrou, você pode colocar aqui. O forno, enquanto você faz tudo isso, o forno já tem que estar pré-aquecido. Quer dizer, já está ligado, já está aí preparado, fogo médio, tá? Para poder fazer o bolo. Aí, a gente vai colocar a tampa no liquidificador, tá? Vamos bater. Não precisa bater muito, é só para misturar os ingredientes, tá? Aí fica assim, vê? Um líquido mesmo. Você coloca na forma. Na forma. E pronto, vai pro forno. Forno que já tá pré-aquecido. Vai pro forno. Forno médio. Aproximadamente. Vamos colocar um pouco de ordem aqui. Aproximadamente 40 minutos. Você pega um palito, tá? Um palito de dente, ou pode ser uma faca também. Você vai e dá um furinho lá no bolo para ver se já está seco. E se já o palito sai seco, pronto, acabou a receita. E aí é só esperar esfriar. Aí você desenforma o bolo, né? Tira da forma. E que delícia aí com essa receita que é super fácil, super típica da festa do Junina. E se você gostou, a ajuda da família e faça a receita na sua casa. Um beijo para vocês. Até a próxima. E aí, conseguiram entender a receita? Deu para entender? Vocês sabiam que com o milho podemos fazer bolo? Deu para entender, mas também deu um pouquinho de fome, né? Ah, agora vamos ter que esperar a presencialidade, senão vamos ter que fazer um delivery. É isso aí. Então, gente, pensando nessa festa que temos tanta coisa como comida, entre outras coisas, fizemos para vocês umas adivinhas, tá? A primeira diz assim: salgada ou doce é muito gostosa, faz barulho na panela quando estoura. Quem sabe o que é? Ai, se passamos para o espanhol. Pipoca. Como? Pipoca. Pipoca, muito bem. Pipoca. Outro produto do milho, né? O que é? Sou amarelinho, uso capa verde, sou muito saboroso e agrado muita gente. Quem sou? Quem sou? Aí colocou... Será que alguém sabe? Acá dice milho, choclo. Muito bem, o milho. Que bueno. O nosso super-herói da festa junina. O que é? Ilumino sem parar. Perto de mim, quentinho vão ficar. Mas cuidado para não se queimar. Fogo. A fogueira. Fogueira. Muito bem, a fogueira. Bom, essas são algumas coisas típicas da festa junina. Temos muitas outras, mas por enquanto vamos ficar com essas. E vamos passar para uma coisa que se escuta na festa junina. Até agora vimos jogos, comida típica, e estamos com roupa típica, né? E agora vamos ver uma coisa que se escuta na festa junina, que o Fabiano no começo colocou também. E isso vai nos apresentar a professora Lucila de música, que ela nos acompanhou nesse evento.
A professora tá chegando. Tá chegando. Ela sim fala espanhol. A profe viene de lejos. E um pouco, ela tá aí, em caminho. A caminho. A caminho. Tá aí a caminho, ah, bom, isso, a caminho. Vocês têm ideia do que se trata? Se escuta, serve para dançar. Aí chegou! Olá! ¿Cómo anda Escuela 5? Los extraño. Besos para todos ustedes. Bueno, estamos en esta fiesta junina y acá los profes me invitaron para hablar un poquito de este estilo, de esta música que se baila y se usa en esta fiesta, ¿sí? Se llama fogó o algo así. Yo no sé si lo estoy pronunciando muy bien. Después los profes me van a corregir. Bueno, este estilo de música es como... pongámosle como el folclore para nosotros, ponerle el chamamé. ¿Alguna vez escucharon chamamé? ¿Alguna vez escucharon cumbia? Sí, chacarera, digamos, son estilos que son como característicos folclóricos de ciertas regiones, ¿sí? Entonces, esta música se llama forró y se baila en fiestas, en eventos, o se pone de fondo para escuchar al que le gusta. Les venía contando recién, la base instrumental lleva tres instrumentos, ¿sí? Uno de esos instrumentos es este que se llama cabumba, que acá en esta foto, que yo se lo paso, hay dos tipos, ¿sí? Los dos son de madera, pero este tiene un parche que es de plástico, ¿sí? Parecido al como el que usamos el zurdo en nuestra escuela, este tipo de parche. Y este es un parche de cuero, como el que tiene el bombo, digamos. O sea, es el mismo instrumento, pero se cambia, digamos, el material del parche, que eso hace que va a ser un sonido diferente, ¿sí? Ustedes ya lo saben. Entonces, ven que es parecido en tamaño, como decirte, a un redoblante, pero un poquito más ancho, ¿sí? Se toca colgado y uno de los palos golpea el parche y uno atrás. ¿Sí? Esto por un lado. Después tenemos este otro, que es un acordeón, que acá se usa también en el chamamé, por eso yo les traía ese género, que es un poquito, la instrumentación es parecida. Lo que pasa es que nosotros también tenemos guitarras, digamos. Bueno, acá también se usa la guitarra, pero básicamente son estos dos. Y después el otro, que ustedes ya lo conocen, que lo hemos tenido en la escuela, que lo tenemos y lo hemos tocado, es el triángulo. ¿Sí? Bueno, ahora les voy a mostrar cómo serían los toques. Bueno, acá entonces estoy con un instrumento. Este no es la zabumba, obviamente, es una caja, es lo más parecido que yo tengo en este momento para mostrar el toque, ¿sí? Vieron que nosotros siempre estamos hablando de que en los instrumentos, sobre todo de percusión, hay un sonido que es más grave y uno más agudo, ¿sí? Y la combinación de esos dos hacen al ritmo. Bueno, el grave sería... Esto en el instrumento original se toca como acá atrás, ¿sí? Bueno, acá a mí me es difícil ahora hacerlo así, pero bueno, es más que nada para que lo tengan en la oreja, ¿sí? Ahora se los voy a mostrar en este instrumento como para que vean la diferencia, sobre todo del parche, ¿sí? Bueno, esto que están viendo es el zurdo, es un zurdo que tengo yo, es distinto al de la escuela, ¿sí? Pero para esto que es ejemplificar el sonido va a servir, ¿sí? Entonces... Bueno, y ahora el último, este es el triángulo, que como yo ya les he enseñado, tenemos dos sonidos. Este que es como cerrado porque yo lo sostengo, y abierto, ¿sí? Entonces para este estilo sería...
Bueno, y ahora lo último lo vamos a hacer sobre una música. Así de, también ustedes de paso la escuchan un poquito y van entendiendo cómo entra esto sobre la música, ¿sí? Yo voy a poner play, busqué una música en YouTube y lo voy a hacer sobre lo que hice en los dos instrumentos sobre la música, ¿sí? Entendido, igual después cuando estemos juntos en la escuela lo vamos a hacer, lo vamos a practicar, lo vamos a hacer con lo que tenemos ahí. Así que bueno, a festejar, a engancharse con esta fiesta, a ver si podemos hacer alguna comidita ahí, que los profes creo que también iban a pasar recetas, un poquito de música y nos hacemos que nos vamos a Brasil un ratito, ¿eh? Y festejamos. Mirá, yo ya empiezo, voy, ¿eh? Los quiero, se cuidan, ¿eh? Muito bem, alguns dizem na calada da noite, mas a noite, principalmente no campo, não é calada não, né? Tem muito barulho, tem muito bicho, e tem uns bichinhos que a gente conhece, conhecidos, né? Mas vamos, de noite a gente pode até se confundir, né? Então, vamos ver se a gente reconhece alguns bichos que aparecem de noite. Os bichos estão chegando, eles estão quase na porta do Zoom. Os bichos estão aí, os bichos estão chegando nesse anoitecer no campo. Temos o som da noite, né? O som da noite, que aí vamos começar a escutar, por exemplo, esse bicho aí. Que bicho é esse? Em português, né, gente? Isso! O cachorro. E agora? O que, que é isso? Um cavalo! Um cavalo, muito bem! Tem mais, hein? Tem mais. E agora? Olha só, filho, tô... aí o milho fica ótimo. Muito bem, tem mais bicho, hein? Tem mais bicho, olha só. Pato? Não, não é pato, não. Pato não vai gostar, né? Muito bonitinho, não é tão bonitinho. E aqui, e agora? Olha. Porco. Agora? Galo. O galo. E o galo sempre vem acompanhado. Isso. E quando tem galo, tem galinha. Aparecem os... Pintinhos. Isso, muito bem. A noite no campo é assim, tem muito, muito barulho de animal. Isso, os pintinhos. Então, gente, muito obrigado. Continuamos escutando alguns animais, mas boa noite, vamos continuar. Tem muita gente com fome aí, né? Tem muita gente com fome. Então, nós vamos chamar o professor... O professor Marcelo, que com a estrela das festas juninas, que é o milho,
preparó otra receta para gente. Boa tarde, eu sou Marcelo, professor de português da Escola 5, Distrito 19. Bom, para essas festas juninas, eu decidi preparar uma receita fazendo conta de... Sim, como estão escutando. Eu fiz de conta que estava cozinhando, obviamente respeitando o passo a passo da receita. Porque o objetivo principal era que os meninos pudessem se divertir por meio da teatralização. Bom, oi, meninos e meninas da 5, tudo bem? Ou mais ou menos? Bom, por causa dessa pandemia, temos que ficar, infelizmente, em casa. Mas esse Covid-19 não vai estragar as nossas festas juninas de jeito nenhum. Bom, eu tenho uma surpresa para vocês. Eu preparei uma sobremesa bem típica. Vamos pensar, que será? Pipoca? Maçã do amor? Té de moleque? Não! Eu vou preparar um curau de milho. Super cremoso, rápido e muito fácil. Gente, essa receita fica sensacional. Com certeza vão adorar. Vocês vão se surpreender. Bom, vamos deixar o bate-papo e vamos direitinho preparar essa gostosura. Bom, para essa receita, vamos utilizar 1 litro de quê? De leite. Que mais? 2 latinhas de quê? De milho. Bom, depois vamos perguntar para Fabiano e para Celina, como se chama esse curau de milho? Porque eu fiquei sabendo que em São Paulo e no Rio tem outro nome, como também em outros pontos do país. Então, agora sim, vamos pegar essa panela. Olha só que bonitinha essa panela. Bom, e vamos acrescentar aqui 1 litro de quê? De leite. Vamos tirar a tapinha. E depois vamos colocar o grão de milho também. Vamos ir misturando com a colher por volta de 3 minutos, sim? Vamos continuar batendo até que o milho e o leite ficarem bem dissolvidos. Bom, o que vamos acrescentar aqui? A ver, vamos ver. 4 colheres, estou propondo aqui, de maizena, o amido de maiz. Vamos colocar 4 colheres de maiz. E depois, vamos acrescentar 2 colheres bem generosas de margarina. Pode ser manteiga também. Eu prefiro margarina. Bom, eu vou te dizer uma coisa. Na minha cozinha, eu não utilizo nem sal, nem açúcar. Eu deveria ter colocado 1 colherzinha de sal. Depois eu vou colocar no link, no blog, outra receita bem mais econômica e diferente. Vocês poderão mesmo utilizar o milho de espiga que compram na quitanda, como esse aqui, né? Olha só que fresquinho que está esse milho de espiga de milho. E vou colocar uma receita bem mais econômica, sim? Mas como eu não tenho muito tempo, decidi utilizar esses ingredientes. Uhum. Bom, então agora vamos levar ao fogo, sim? Vamos levar todos esses ingredientes ao fogo. E vamos colocar também, agora, mesmo estava me lembrando, que temos que colocar 1 caixa assim, de leite condensado de 390 gramas e 1 caixinha de quê?
de crema de leche de 250 gramas. Bom, vamos ir misturando bem devagarinho, e, bom, não precisa ficar mexendo direito, só tem que tomar cuidado para não grudar, para não queimar no fundo da panela, sim? Vamos, então, dar uma olhadinha e vamos deixar engrossar como se fosse um mingau. Vamos colocar isso, então, primeiro vamos colocar o purão de milho aqui no, nesse recipiente, colocamos aqui e levamos para a geladeira. Tentar, vamos ver como ficou, hein? Vamos ver como ficou, olha só a cremosidade desse purão de milho. Veja só. Bom, eu não me vou despedir sem experimentar isso, mas deixo vocês por aqui, porque acho que vou explodir aqui na hora, sim? Bom, tomara que tenham gostado e a gente se vê. Até lá. Tchau, gente. Muito obrigado. Tchau.